Aqui? Ui! Aí, ó, vamos registrar aí, ó. Vamos registrar. For the record. Tail of the dragon. Yep, tail of the dragon. Vira pra mim. Aí, ó. So, from now on, straight shot, no edition. No editing. Nice. Peraí.
olhar quem vem de trás. Ó! Suei ali agora. Por que? Tu escorregou? Não, pô, só trabalhando a moto de um lado pro outro.